Gente, tudo bem com vocês? Eu tô bem. E espero que vocês estejam também. Gente, hoje eu vou gravar um vídeo brincando com minha slime. Gente, tá grudando, calma aí. Minha slime que eu fiz, né, gente? Então, vem comigo. E antes de tudo, deixa o like, se inscreve no canal se ainda você não for inscrito. Então vem comigo. Gente, eu arrumei o ângulo e tô aqui. Antes de tudo, gente, eu vou mostrar uma pedrinha que eu coloquei hoje. Aqui, né? Só deixa eu achar aqui, né? Ó, achei. Deixa eu limpar ela, né? Tá muito mais. Ó, gente. Ela é assim. Meu Deus. Ela é assim, ó. Não sei se dá pra vocês verem, porque senão... A gente, ela é assim. Ó. Ela é assim. Olha. Ela é assim, ó. Não sei se dá pra ver. Eu arranquei da minha blusa, gente. E, gente, antes de tudo, não me pergunta porque tá marrom. Marrom, meio marrom, né? Era branca. Só que tá marrom. Deve ser porque eu, né? Porque é muito brincando. Mas, gente, hoje eu quero fazer barulhos gostosos. Né? Com slime e brincar também, gente. Não liga, gente. Tem um copo aqui. Então, bora fazer. Começar a fazer mais uma slime. Já tem lá. Uma bolha. Mas primeiro, escuta esse barulhinho. Calma aí. Eu vou colocar o som aqui. Mais perto. Não sei se dá pra vocês ouvirem. Calma aí, deixa eu grudar aqui no meio. Ó. Gente. Então é isso. Grudou na minha mão. Deixa eu colocar aqui de novo. Gente, desculpa. Com a minha mão aqui. Tá bom, né? Dá pra vocês verem. Calma aí, só deixa eu colocar pra baixo. Aí, dá pra ver. Então, bora fazer uma bolha. Do jeito que eu faço, gente. Gente, não liga as vozes atrás, tá? Minha mãe. Tá, gente? Ó. Ele é muito gostoso, gente. E se vocês querem que um dia eu faça um vídeo fazendo uma slime, gente, eu não prometo muito, mas, né? Vai que, né, eu esteja com coragem de fazer, né? Eu ensino vocês a fazer. Tinha mais, eu pedi pra minha amiga, mas... Vou ficar silêncio por um tempo pra vocês escutarem um barulhinho, né? Sem não ficar muito, né? Porque minha casa tá meio barulhenta. Mas eu acho que dá pra vocês escutarem, ó. Só se vocês, vamos falar, deixarem o volume do volume do som do seu celular alto, que eu acho que dá pra escutar, né? Não sei, gente. Não prometo, né? Porque eu tô fazendo ainda esse vídeo, né, gente? Quando eu terminar esse vídeo, testem aí, tá bom? Meu Deus, ó.
Gente, tem que cobrir de rosa. Tá marrom praticamente. Dá pra vocês verem, né, gente? Agora não dá pra ver. Agora, gente, não liga que é o travesseiro aqui, esse marrom. Ai, gente. Oi, gente, vou arrumar aqui o ângulo. Aí. Deu, né? Ô, gente, vou arrumar o ângulo e já volto. Gente, já arrumei o ângulo, dá pra ver vocês. Pra vocês verem. Não ligue, esse aqui na minha lousa, gente. Eu vi um vídeo, agora eu vou falar. Eu vi um vídeo de uma pessoa mostrando que dá pra deixar a slime grande. Bora testar. E faz assim. Também, eles picam a slime, daí coloca o dedo, faz assim e vai fazendo. Daí a slime fica gigante. Maior que tava. Calma aí, gente. Eu já testei um monte de vezes e não deu certo. Mas bora ver se agora vai dar certo. Não custa tentar. Um já foi. 2, 3. Gente, tá barulho na minha boca, tá? Nossa, falando nisso, minha boca tá muito ressecada. Tá até sangrando. Tá até tirando os casquinhos. Tá um pouquinho disso aqui, não dá pra ver. Parece que eu tô com batom, parece, mas é o vermelho da minha boca. Pra ver o sol nascendo de novo aqui nesse lugar. Porque... Gente, eu vou colocar assim, será que dá pra vocês verem? Meu Deus. Gente, eu já volto. Eu vou arrumar o ângulo, tá? Gente, voltei aqui. Gente, tô muito feliz. Porque o Brasil ganhou de 1-0. Brasil contra Japão. Óbvio que Brasil. Quem torce pro Brasil, coloca aí nos comentários. Então, né? Bora voltar. Ai, calma aí, gente. Gente, desculpa. Poxa. Daqueles brancos. Ô, gente, e fala aí. Comente o seu time e o país que vocês torcem. Eu torço pro Brasil e torço pro São Paulo. E vocês? Argentina. Deixa eu ver.
Corinthians, Palmeiras, França, esses aí, gente. Ou outros, tá, gente? Ponte Preta. Vocês falam aí, gente. Deixa nos comentários, gente. Gente, lembram? Eu nunca falei pra vocês, mas eu vou falar. Gente, sabia que quando vocês comentam, eu respondo todo mundo. Se for bastante, eu respondo, gente. Então, por favor, comenta aí que se vocês comentarem, eu vou deixar um coraçãozinho, deixar o like, responder, gente. Então, né, comenta, deixa um like aí no vídeo e se inscreve no canal se você não é inscrito. Mas se você já é, valeu, gente, por apoio. Porque eu já só tenho 23 inscritos, mas pra mim é bastante, gente. Ó, se inscreve pra eu bater 100k. Se Deus quiser, gente. E eu acho que o vídeo já vai, né? Só deixa eu tentar fazer uma bolha. Porque se eu conseguir, se inscreva no canal. Então vai. Não dá pra ouvir, mas vai. Oi. Deixa eu dar uma sigilada. Ah, não deu, calma aí. É que eu não tô preparada. Vou caçar mais um milhão de vamos por aí pra te ver sorrir, eu posso escolher os seus. Eu só quero a roça e quando menos. Gente, calma aí que eu não tô preparada, gente. Eu só tô testando, por favor. Tá usando chance, porque eu nunca fiz. Eu acho que eu nunca fiz. Eu já fiz umas bolhas, só que com canudo e com slime pronta. Com prato, gente. Então, né? Feita assim, eu nunca fiz. Mas não. Eu custa tentar. Já hoje eu consegui, gente. Bem pouca. É que eu não faço as coisas que eu faço. Agora eu vou fazer. Eu faço assim, faço assim, faço assim. Daí que eu faço. Deu nada, amigo. Mas por favor, se inscreve mesmo assim. E eu acho que, gente, já foi, né? Só deixa eu fazer um clear pra você. Que clear? Eu nem sei. Eu sei que é clear, gente. Slime clear, mas né, eu acho que eu não sei fazer. Só vou fazer um clique pra vocês, gente. Que, né? Eu adoro fazer. Entendeu? Viu, gente? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e tchau! Bye, bye, gente.